expectativa muito grande para estrear no Jungle Fight agora, dia 3 de setembro. Vem num treinamento muito pesado. Eu vou estrear num dos maiores eventos da América Latina, o maior evento da América Latina. Um adversário dura. Estou na expectativa de ser uma grande luta, talvez uma das melhores da noite. Estou com um treinamento muito forte, está muito focado, já tem 2 meses no treinamento focado, tem 2 meses que eu entrei para a equipe do Gordinho e ele já entrou assim de cara, falou comigo, ó, nós vamos arrumar um evento bom para você. E assim, né, a expectativa é o melhor possível, fazer uma boa luta, ter um bom destaque, quem sabe não demorar muito para ter a disputa de cinturão na categoria 61. E eu fico muito grata e com muita vontade de mostrar mais o meu trabalho, para agradecer a recepção da GFT, que todo mundo aqui ajuda, todo mundo apoia, todo mundo estica a mão, estende a mão o tempo todo para você, todo mundo acredita muito e eu vou fazer o melhor possível lá dentro para poder honrar a equipe, honrar o Gordinho pela oportunidade que está me dando e mostrar minha arte, que é o sandá, que eu quero que seja reconhecido como uma das melhores também do Brasil.